Es gibt so viel. Há tanto conhecimento técnico importante, métodos e técnicas maravilhosos, mas a pergunta é: se estão à nossa disposição quando estamos com as costas contra a parede, quando fica realmente apertado e estamos completamente sob pressão? É neste momento que o Kik, trabalho corporal para a presença, tem seu sentido. Ele nos leva para dentro de uma presença na qual nos aproximamos da nossa verdadeira força, como líder em uma empresa, como trabalhador dentro do foco social, ou professor no campo tenso da escola, e para além, tanto na vida profissional como privada. A Kik, trabalho corporal para a presença, abre o potencial que existe dentro de cada um de nós, ao ficar presente de forma centrada, aberta e conectada no meio da vida. Ha ha ha.